Sejam bem-vindos a mais um desafio de desenhando! E no vídeo de hoje, galera, tudo o que eu, o meu amigo Pedro e o meu amigo Bacate desenharmos no Minecraft aparece! Tipo, se nós desenharmos uma espada e o jogo entender, é logicamente que ele vai dropar essa espada para nós. Mas, se nós desenharmos uma armadura e essa armadura for um pouco feia, bom, o jogo pode acabar nos dropando outro tipo de coisa. Mas, no final de tudo, nós iremos tentar desenhar a Vayne de Five Nights at Freddy's Security Breach. E aí, será que o jogo vai ser capaz de entender os nossos desenhos, até mesmo a Vayne? Bom, eu ainda não faço a mínima ideia, mas se vocês quiserem saber, venham comigo! Já estamos aqui no mundo do Minecraft e hoje eu não estou sozinho. Eu estou aqui com o meu aluno... Pedro! Eu aluno não, você ia falar Bacate, né? É seu aluno, aluno do Speed Bacate. Uhum. Meu aluno Pedro. Eu sou o professor, Pedro. Professor nada, quem tá com dois pincel aqui sou eu, Eu tenho um pincel e uma carne, fala pra eles, filho. Olha, se você der a carne pra agradar seu professor, você vai fazer muito bem, Bacate. Sai, você não vai dar não. Aí, ó. Eu tenho isso aqui, ó. Então, Pedro, você concorda que eu sou seu professor? Tarararam, a casa caiu. Eu não, ele concordou, eu não, meu professor coisa nenhuma, eu vou embora, tchau. Você já viu aquele argumento de quando gagueja perde o argumento? Então, é, meu, ele mais que gaguejou, ele pulou no lago. Olha aqui, ó. No lago? Ô, Pedro, olha aqui a sua flor, pega aqui, ó. Ih, tá fedendo o peixe. Olha, então é o seguinte, galera, eu já quero pedir pra vocês que se vocês forem novos aqui no canal, não se esqueça de se inscrever e ativar o sininho, porque isso me ajuda muito. E deixe seu like caso vocês gostem desses vídeos, porque aí sim, galera, eu vou trazer mais e mais vídeos como esses para vocês, ok? E, mano, ao final de cada desenho, vai mandando aí nos comentários... Quem é que fez os melhores desenhos? E por que o Bacate e o Pedro estão brigando? Ele acha que é o professor. Ele é um oponente novo aqui, o Speed. Eu vou acabar com a concorrência, sabe como é, né? Concorrência. Olha. É tipo um negócio de carro, concorrência. Pior, mas olha, é que assim, ô Bacate, você não tá ligado. Isso aqui é uma competição pra quem é que desenha melhor. Tô tendo que dar muita vida, jogar muito sério. É, isso mesmo. Mas eu tô invicto, porque eu sempre ganho aqui, né? Ele sempre perde, Bacate, é mentira, ele sempre perde todas as vezes. O Pedro nem com dois pincel ele consegue ganhar de mim. Ah, é? Então a gente vai ver isso, se é verdade ou não. Ok. Ele pega a tinta e coloca com o nariz, assim. Na verdade é assim mesmo, é com o nariz, é com o olho, é com o pincel, é com o outro. Eu sou habilidoso, rapaz, eu desenho de tudo que é jeito. Olha, então é o seguinte, galera, olha, hoje nós iremos desenhar no final de tudo a animatronic chamada Vayne, ok? A coelha! Ela mesma. Nós vamos desenhar ela. Mas para isso, nós precisamos de algumas coisas para nos defender, como uma armadura. Então, vamos desenhar a nossa armadura de banana. Tá bom. Speed! Oi. Banana não é resistente, cara. O quê? Armadura de banana é a armadura mais poderosa do jogo, Bacate, não faz ideia. Ela é forte? Demais! Muito! Eu não sabia! Forte é apelido! Nossa senhora! Vamos desenhar ela e você vai ver o poder dessa armadura de banana. Eu quero ver, então. Ah, então vamos lá, vamos desenhando. E de como de costume, galera, assim, o Pedro vai fazer um desenho muito feio. Como de costume, né, Speed? O mesmo papinho sempre. Pedro é isso, Pedro é aquilo, Pedro vai fazer assim assado. Ah, Speed, me erra um pouquinho. Aproveita que o Bacate tá aí e enche o saco do Bacate. Eu, como que eu vou te errar? Não tô te desenhando? Enche o saco do Bacate aí, vai, Speed. Fala com o Bacate aí, fala com a minha mão. Ele tá bravo. O Pedro já começa estressado, nem sei por quê. Ele começa estressado. Eu nem estresso tanto ele. Não, não estressa não. Speed, eu acho... O quê?
É, você estressa ele sim. Eu estresso demais. Pedro? Qualquer pessoa! Qualquer pessoa! Vocês já qualquer um! Calúnia o nome disso! Vocês Pedro, estão mentindo! Fala pra ele. Eu vou falar aqui, eu vou falar o que, que ele faz comigo, abacate, a estratégia que dele. O que ele faz com você? Ele fica dizendo que os meus desenhos é ruim e ele não deixa o desenho em paz. Ele fica falando até o último segundo. Aí o que acontece? Eu desconcentro. Olha, eu acho que isso é choro, hein? É, não tá é choro, vendo? Não. Eu tô achando que também é choro, por causa que eu nunca fiz isso. Longe de mim fazer alguma coisa dessa com o meu amigo Pedro. Nunca também é uma palavra muito forte, né? É, o quê? É, além de trapaceador, ele é um mentiroso. Ele sempre faz isso comigo. Tô falando a real. Já? Caraca! Peraí. Olha, galera, eu disse pro Bacate antes do vídeo começar de que era pra ele fazer os desenhos rápido, pra não ficar enrolando muito, mas assim. É uma competição de desenho, não de corrida, Bacate. É uma competição de desenho, não de rabisco, Bacate. É. Eu vou fazer direito. Foi. O quê? O desenho de vocês é muito melhor. O quê? Peraí. O meu desenho é péssimo. Eu dei uma olhada. Speed, tá muito engraçado. Peraí que já vou ver. Eu tô só desenhando uma calça aqui que eu quero ver esse desenho do abacate, galera, viu? Não, gente, não é pra ver. Ué, nós temos que ver. A galera vai ter que te julgar aí nos comentários. Por que eu desenho tão mal? E esse jogo vai pular pra cima de mim. Eu quero tá muito bom. Tá muito bom ou tá muito ruim? Bom de ruim. Ô, gente. Oi. Que palhaçada é essa? Vamos curtir, né, Speed? O quê? Peraí que eu já tô olhando, já tô vendo. Speed, você viu o desenho do Bacate que o jogo deu? Ô, Bacate! Eu vou embora da vida. Ficou igualzinho, Bacate! Não, Bacate, pensa pelo lado bom. Cadê a sua cortina? Cadê? Não sei. Ai, eu quebrei o jogo, dá uma outra. Dropa bota aqui. Outra, jogo. Eu tenho uma solução. Ficou igualzinho o quê? Eu tenho uma solução pro seu desenho ficar bom. Só preciso que o jogo drope a cortina. Não, dropa a cortina, jogo. Foi. Aqui, ó. Pronto, desenho bonito. Olha só. E falando em desenho bonito, olha só o meu. E olha o que o jogo deu. Uma armadura de ouro. Então parece que eu fui o único que consegui a armadura de banana. Esse jogo obra pra cima dele. Não, Speed, toca aí. Gente. Assim. Eu acho que o jogo ficou irritado até demais. Como é que a gente vai desenhar agora? Tá, tudo bem. Aí é que tá. Jogo, nos diz, como é que nós vamos desenhar? Você até deu o Robertinho, coitado. Robertinho, meu Deus. Não, Robertinho, tá ali. Ei, meu, como que o jogo fez uma coisa dessa? Agora, como que nós vamos desenhar? Me diz. Mas não faz sentido, ele ficou estressado por isso. Eu já sei, eu já sei. Speed, atrás da minha casa tem uma nova arena de desenho. A gente pode ir pra lá. Perfeito. Boa! Vamos lá. Atrás da sua casa onde? Eu acho que é aqui, né? É pra aqui, lá, não é? Pedro, vem. Tá bom. Vamos lá. Ai, que tá dentro Sim, o jogo tá desenhando. Olha só. Tá construindo. Isso aqui ótimo. É a tecnologia do senhor Stark, ó. A gente chega de conversa a ser montado, ó. Eu acho que é o jogo arrependido por ter. Eu também acho. Destruído. Olha só. Ah, ele me bateu pra construir. Ele ficou bravo. Não, ele tá construindo, ele me bateu pra construir. Eu não acredito que eu não ganhei nada. Ganhei uma cortina. Aqui, ó. Pelo menos é alguma coisa, abacate. Tá aqui, ó. Se desenhar o verde, ó. Pega ela e joga no muro. Vai embora, não quero isso. É bom você aprender a se contentar com suas coisas, abacate. Uma cortina é muito bom. É porque você ganhou uma armadura de ouro. E o Speed, uma armadura de banana. Tá, mas olha, é o seguinte. Agora se concentra, galera. Essa pequenininha aqui vai ser a do abacate. O abacate não deixar com que a Vini pegue ele. Então pronto. Relaxa, abacate. Eu vou te proteger. Você confia no Pedro. Pedro é o ser mais forte que esse mundo já viu. Ah, deixa eu comer, Pedro. Não, eu sou muito
mais poderoso que a Vayne em qualquer coisa aqui do jogo. Isso pode confiar em mim. É verdade. Vamos desenhar, vai. Vamos desenhar. Olha, primeiro, vamos desenhar uma arma a laser, ok? Arma a laser. Aham, você sabe como é uma arma laser? Lascou a bicicleta. Por que lascou uma bicicleta? Porque eu não sei. Nem eu, é que tá. Ah, eu sei. Bobões. O que o Pedro sabe? Milagre. O Pedro sabe de alguma coisa. Oi. Ele tem uma arena atrás da casa dele, é porque ele treina escondido. É mesmo? É isso. Mas peraí. Nada a ver, não tem nada a ver isso aí. Para de mentir, Pedro. Fala a verdade. Mas, Bacate, se o Pedro ele treinasse escondido, os desenhos dele seriam bons. Mas só que não são bons. É por isso que eu treino escondido, porque meus desenhos é bom. Eita. Não é nem um pouco bom. É bom sim. E você conversa com que você treina escondido. Droga. Em verdade, você confessou. Eu só desenho de vez em quando por hobby. Eu gosto de desenhar, tá bom? Por hobby, né? Eu acho que você quer é ganhar. Passar na frente de mim, Speed. É, isso mesmo, hein? Eu já passo na frente de vocês sem treinar hoje. Vocês que estão com maluco aí. Eu vi essa sua armadura de ouro aí, ó. É a prova do seu desenho bom. Foi horrível. Não fala da minha, porque... Você vai falar da sua, hein? Você fez uma cortina. Só eu posso falar aqui. Sem moral, aqui, sem moral. A minha melhor que tem aqui, ó. Eu sou o único que sabe desenhar. Cara, Olha... Eu já terminei a minha. Eu acho que eu também terminei. Só vou escrever 64. Aê, vou botar aqui 64 das munições. Beleza. Não esquece, hein, Bacante. Aí, ó. 64 aqui. Aham, vamos ver esse jogo. Vai entender a minha armitia e vai dropá-la para mim, hein? Para vocês também. Eu acho que vocês vão ganhar 64 armas. Você fez um grappling hook? Ele fez um grappling. Aí, ó. 64. Diogo, não, eu pedi... Ei! Eu pedi 64 munições. Eu vou pegar uma pra mim aqui, ó. 64 armas. Eu pedi 64 munições, Diogo. Eu peguei uma pra mim, porque eu não sou bom nem nada. Do Pedro, peguei a munição. O Pedro deu certo. Pega aqui, Pedro, pega aqui. Devolve a minha speed. Pega aqui, ó. Toma aqui, ó, pra você. Aqui, ó. Aê, valeu. Mas tá mais igual pra mim aqui, ó. Você conseguiu? Todos nós conseguimos armas a laser. Peraí. O quê? Calma aí, deixa eu ver se eu entendi a situação. Só eu consegui a arma certa? Ou foi a arma errada? Não, todas as armas são armas a laser. É verdade, né? Então tá todo mundo com arma boa. Então... Só que a minha é melhor. A minha é melhor. Aqui, ó. Põe! Ai, a gente pode ser que eu comi a minha arma. Tá bom, seguinte. Agora, o que nós vamos fazer? Como que tá todo mundo se batendo e tudo mais, nós estamos morrendo de fome e estamos com pouca vida, vamos desenhar maçãs douradas, ok? Pra quê, Speed? Boa! Pra quê? Quando eu posso comer um matinho. Credo! Para. Então você fica com esses matos, então desenha um mato. Eu vou desenhar uns matinhos aqui, então. Eu vou desenhar uma maçã dourada. Encantada? Não, eu vou desenhar a maçã dourada normal. A encantada é muito apelona. Mas eu acho que eu prefiro a encantada. Será que não é melhor? Pode ser, hein? Eu mereço mais. Então você desenha. Eu vou desenhar a maçã dourada normal. Obrigado. O meu desenho tá ficando lindo, com toda certeza. Vamos Acabei. Ver. Acabei! O quê? Caraca, que isso? Bacate! Eu sou o melhor. Tá bom, Bacate. Depois de todos os seus desenhos, você ainda tem a audácia de falar que você é o melhor. Eu acho que isso aí é um rabisco, hein? Foi mal, Bacate, mas você fez o desenho em 5 segundos. Como é que eu vou te defender? Gente, ele é muito bom, meu desenho. Quero ver. Eu quero ver também. Cadê? Já terminei a minha maçã. Vamos ver se o jogo vai dropar. E cadê a sua maçã dourada encantada, hein, Bacate? Jogo, não! Eu não pedi isso! Pronto! Será que o jogo vai dar o que eu pedi? Speed, você conseguiu! Eu acho... galera, eu acho que o Bacate ele tem problema com a cor amarela. Olha, ó. O que é isso? É amarelo? E olha só o jogo dropando as coisas pra mim, ó!
todas as comidas gostosas. Bolo? Ai, meu Deus! Eu fui inteligente agora, ó. Ó, toma aí pra vocês, ó. Olha esses só. Aqui, ó. Vamos ver se vai funcionar agora. Vou pedir de novo pro jogo. Mas tá bom, jogo. Tem comida demais. Mas eu tenho problema com a cor amarela. Hã? É aquilo, é amarelo, não é? Não, eu vou só deixar o amarelo um pouco mais escuro. Vamos ver se o jogo vai entender a minha maçã dourada agora. Vou colocar até um verde. Vamos ver, hein? O quê? Pessoal. Ele me deu batata. Batata podre! Batata podre! Aí, jogo! Calma, abacate. Eu pedi comida demais, olha isso. Cara, você pode pegar um pouquinho. Pode pegar do meu, ó. Tem muita coisa, ó. Muita comida. Meu Deus, ele dropou até maçã dourada encantada. Dropou tudo. Eu te amo, jogo. Ok, ok. Oh! Meu Deus, tem pra todo mundo. Você quer batata podre também? Não, não. Ai, credo, não quero batata podre. Eu quero um pouquinho. Deixa eu pegar aqui. Ai, credo, Pedro. Só o Pedro gosta disso. Tá. Ah, bom demais. Vocês não sabem o que vocês estão perdendo, eu. Gente, jogo. O que aconteceu? Ei! Não, jogo, o que aconteceu? Ô, jogo, tem que ir pra aqui. Meu Deus! A minha casa! A casa que o Bacate tá morando! Ai, ai, essa aí era a casa do Bacate, não, era a minha casa. Você falou certo, Bacate. Era a sua casa. Era. Sabe o que significa, né, galera? O quê? Ai, tinha morar na casa dos amigos. Não na minha casa. Aqui, ó. Essa daqui, não, ó. Não, aqui não. Aqui não. Ô, Xispa. Sai. Rala peito. Sai daqui. Gente. Calma lá, jogo. Ô, Pedro, você? Se eu fosse você, eu ia correndo pra sua geladeira pegar suas carnes. Eu acho que ele errou. Pedro! A sua geladeira! Como é que eu vou pegar? Pedro! Não tem chão! Aí, ó! Eu te avisei! Vem! Ô, Pedro, o jogo. As minhas comidas! O jogo já pegou tudo, sobrou mais nada, só sobrou ensopado. Tem uma panela com sopa. Sobrou um ensopadão. Ah, mas sopa é ruim, eu boto isso daí só pro pessoal não pensar que eu como carne podre. Que nojo! Ai, credo. Então, ó, pelo menos tem batata podre aí pra sabe você. Sabe que eu fico bravo, Pedro? O quê? A casa do espírito tá totalmente limpa. Não fala jogo. Isso! Não jogo. Fala isso! Olha lá, olha só! Gente, eu acho que ele tá bravo. Não irrita o senhor jogo. Melhor tá. Não. Tá bom? Então é o seguinte, ó. Agora chegou o momento de nós desenharmos o que nós planejamos em todo esse vídeo. Vamos desenhar animatronic bem, ok? A coelhona. Deu uma dor de barriga de novo, então depois a gente conversa. E... Bacate! Ai! Que é Bacate, isso? Volta aí. Você desenha e depois você faz cocô. É. O jogo tá me fazendo voltar. O jogo tá te fazendo voltar. Tá bom, vamos desenhar. Então, vamos lá. Vamos desenhar a Vayne. Você se lembra como é a Vayne? Sim, senhor. Sério? Eu também. Sério? Eu sou profissional em animatronics do Fortnite. É, mas você chamou o Speed de senhor, viu? É mesmo, hein? É porque ele é nosso professor, não é, Speed? É isso mesmo. Não, é o seu professor. Tá vendo? O Bacate, sim, é um aluno educado, não é igual o Pedro. Pedro, ele é um aluno feio. O Bacate é um aluno alienado, isso sim. Eu sou uma pessoa sã, consciente e seco, Speed. Não é meu professor. Como? Speed, você vai deixar ele falar comigo? Não, eu vou acabar com o Pedro. Eu vou acabar com ele no desenho. Boa! Já tô terminando meu, hein? O quê? Eu também aqui. Eu tô brincando, mas eu tô com... mais ou menos. Olha meu desenho. Primeiro desenho bonito que eu tô fazendo, joguinho. Hein? Se você me dropar um chihuahua, eu vou ficar bravo. Um chihuahua? Vai que dropa um chihuahua. Lembra que eu falei que eu tava praticando o desenho da Vênus? Agora você vai ver só. Ai, não. Galera, pra quem não sabe, o Pedro, ele disse que ele tava praticando o desenho da Vayne em casa. Que ele já tava esperando esse dia. Gente, eu acho que o jogo tá... Ai, gente. O jogo tá ficando muito estressado. Tá... Calma, trovejando, galera. Vai lá, mas tem que ir rápido. Tá bom. Será que a gente tá terminando a Vayne e o jogo tá... Ele tá criando a Vayne. Tá, se acalma. Eu tô terminando o meu. Quase! Terminando o meu aqui também. Eu também.
Tá bom, para, aqui. João, você tá me desconcentrando. Agora, se eu não me engano, a Avenida Marrom no... No aonde? Marrom? Eu não sei aonde. Eu acho que é metade do rosto dela, alguma coisa assim. Quê? Como assim? Dá metade do rosto? Não sei, deve ter marrom em alguma parte. Speed, para de ficar doido. Tem rosinha não no focinho? Ela tem focinho? Não tem. É um coelho, não? Olha, ela é um coelho. Acabei! O quê? Pera, não, ainda não. Tá. Gente. O quê? Aí tá pitando aí. É. É mesmo, o jogo aí tá ficando furioso, galera. Tá, eu tô terminando a minha vez. Calma aí, jogo! Ela tem o olho vermelho, é. Aí ela tem sobrancelha. Ela tem sobrancelha? Quê? Tem, não é? Claro que ela tem. Não sei. Eu acho que tem. Não sei. Não é monocelha, não. Ah, é, monocelha? Como assim, monocelha? É uma sobrancelha só. Não, isso que o Pedro disse que ele tava treinando em casa. É, ele sabia. A minha memória errou. Acabou? Acabei, gente. Gente, Por quê? Eu tô terminando meu desenho. Eu tô terminando meu desenho. Pera aí, já pensei que ia vir. Meu. Acabei. Vai logo, Speed. É que assim, galera. Vai, Speed, termina logo. É que assim. Pera aí que eu já tô terminando. Ela tem um focinho, né, vocês disseram? Tá. É, eu fiz aqui o focinho. O Pedro fez uma cabra. Terminei! Nossa! Ficou irado, Speed. Ai, meu Deus! Vai, galera! Atira na veia! Senta nela, vai, meu vai, Deus, vai! Meu Deus do céu, onde é que tá aqui? Foi moleza! Foi de boa! Olha meu desenho, Speed! Olha meu desenho! Por quê? Não parece uma cabra! Uma cabra torta! Parece uma cabra toda torta! Que cabra o quê? Olha aí, o jogo entendeu! O jogo entendeu nada! O jogo ainda é muito estressado com a gente! Meu Deus! Galera! Azedo! É melhor a gente sair correndo! Meu Deus! O que tá acontecendo? Tá tendo um apocalipse! Ok! Galera, até o próximo vídeo! Tchau!